Filó plantando aqui no jardim, né, Filó? Não para quieta. Já choveu por aqui. Olha o que ela fez com o galão de leite lá. Quebra tudo, né? O jardim aqui é dela. Minha lindinha. Peguei você fazendo arte aqui no jardim, né? De vez em quando eu uso vaso de planta também. Vem, bebê. Agora ela me viu, ela... Aí ela para de brincar ali do que ela tava brincando e sai correndo atrás de mim. Porque ela é muito ativa, essa menina. Não para quieta. É por isso que no jardim eu tenho os meus vasos assim grandes, porque ela derruba e quebra. Então é assim. Hoje aqui já choveu bastante. Ainda continua quente. A relva tá molhada, olha, da chuva. Você tá fazendo arte aí em outra. O que ela acha, ela bota pro chão. Isso aqui era o galão aqui que eu tinha de molhar as plantas, né? Ela quebrou o galão. Porque ela tem aproximadamente 10 quilos, então... Esse é o comportamento de tartaruga. Ainda tem os sapatos, né? Os sapatos estão jogados lá, do outro lado, né, Filó? Até eu tenho cuidados assim, porque ano passado ela machucou o casco dela. Ano passado ela machucou o casco porque ela subiu em cima de uma pedra. Então tem que tomar cuidado, né? Ela machucou o casco, teve um ferimento no casco, sangrou, porque ela estava em cima de uma pedra e forçou o casco dela.
Esse é o comportamento de tartaruga macho. Ela faz um barulhão, assim, de vez em quando. Né? Mas quando ela vê a gente, ela para. É a princesa. Minha princesa, minha companheira. Vou ter que sair aqui porque tenho que ir ao mercado. Aproveitar que a chuva passou. E eu vim dar comida para ela. E aí aproveitei a filmar um pouquinho da nossa filó. Fazendo arte no quintal. Ela gosta muito de caminhar. Por isso que o nome americano dela é Johnny Walker. Walker é caminhador. Ela fica correndo atrás de mim. Ela é muito impressionante. Ontem eu estava sentada nessa cadeira aqui, ó. A minha filha colocou a cadeira aqui na grama, né? E ela tava entrando embaixo da cadeira e erguendo eu com cadeira e tudo. Só que ela não consegue, assim, entrar embaixo, porque ela é maior que a cadeira. E ela tava erguendo a cadeira comigo e tudo. Tava levantando. Olha lá. Falando, agora a cadeira tá sem eu, né? Agora ela entrou. Ela entrou e ergue, ó. Ela ergue a cadeira, ó. Tem uma força. Foi por isso que ela arrebentava a cerca antes. Tivemos que arrumar a cerca. Ela ergue tudo. Ó, saiu. A minha filha tirou a cadeira e colocou na grama, né? Para estar mais em contato com a natureza, com a erva, né? Mas ela entra embaixo da cadeira e ergue a cadeira. Minha linda Filomena, a alegria da nossa casa. Um dia aí eu vou fazer um vídeo para vocês sobre ela, sabe? Assim, sobre um fato que ocorreu, sabe? É que ela, no mês de julho, né? Ela escapou, ficou mais de uma semana fora de casa. E ela voltou. Então, no outro vídeo, assim, né? Que eu esteja com tempo, eu relato tudo para vocês. Como que foi a fugida da Filomena. Ela fugiu. Depois ela voltou. Aqui choveu, tá molhado. Tem uma planta minha aqui que está meio tombada aqui. E já molhou minha camiseta, né? Eu não tenho pra onde ir agora, filha. Vamos fazer a volta? Eu tô com um problema sério aqui, ó. Eu plantei uma manga ali, ó. Num vaso ali na verdade, esse vaso é de gesso. Ele começou a derreter o vaso. Tem duas mangueiras. Tem uma pequenininha que tá ali. E tem uma grandona. Eu fiz a muda para doação. E agora estou com um problema porque ela foi pro chão, né? Não sei se eu vou conseguir retirar ela. Eu não tenho espaço aqui para uma mangueira aqui, tá? Tem mangueira em outro lado, né? Mas ela tá grande, ó. Daí eu falei, poxa, e agora o que eu vou fazer? Nem sempre as... Lá vem a Filó de novo, né? Filó que tá a casinha dela. Agora eu não sei, eu vou acabar, né? Vou tentar remover ela, mas as árvores frutíferas não gostam de replante. Para tentar salvar a mangueira, doar para alguém, né? Que eu não tenho espaço na minha propriedade, eu já tenho duas mangueiras plantadas, 3 na verdade, uma nasceu sozinha. Quer dizer, 2 nasceram sozinha e uma eu plantei.
porque a manga cresce muito, né? Mas então é isso. Eu vou ter que sair aqui porque tenho que ir buscar aí umas comprinhas que está faltando. Aqui acabou tudo. Acabou a banana da Filó, então tem que ir no mercado. Ela adora banana, eu tô dando outras frutas para ela, que a banana acabou aqui. Acabou a banana, então estamos sem banana, temos que comprar banana para a Filó, que ela tá comendo maçã, uva e ração. Mas tenho que ir comprar banana. Obrigada aí pelo like de vocês, pela participação, pelo carinho de sempre. E a gente se encontra aí no próximo vídeo com as novidades aqui do quintal, da Flórida, com a vida cotidiana aqui de dona de casa nos Estados Unidos da América. Vida muito simples, humilde, mas feliz. Olha aí, ó, já dei de cara com a cadeira, né, Filó? Agora sim. Essa aí é a vida de youtuber que faz vídeo assim, né? Sem edição, sem o pessoal das câmeras aí. Aqui é tudo por conta própria coisa. Eu já estava indo de ré, como diz, e já me acertei com a cadeira lá. Então aí um abraço e um beijo aí da Filomena Castro. Ela nasceu aqui na Flórida, mas ela é brasileira também. A rebeldia dela é de brasileira. Liberdade. Tô brincando, né? Ela é meio brasileirinha também. Ela entende português. Então aquele abraço aí no coraçãozinho de vocês e até o próximo vídeo. Então fique com Deus, até mais, bye bye. Beijo da Filó. Ela adora a câmera. Bye bye, bye bye. Love you.